Funcionário público aí na área, estamos convidando vocês aí para o 6º Roncador Rock Festival, dia 4 de outubro, na concha do Centro Cultural Ecoviva, com as seguintes bandas: Blue in the Face, Blizzard of Osmond, Al-Qaeda de Seabra e Pastel de Miolos de Lauro de Freitas. Convidando todo mundo aí, compareçam lá, 1 quilo de alimento, um abraço e muito rock and roll.